obrigado, maestro e toda a equipe, os músicos da nossa querida banda São João Batista, que é uma das honras dessa cidade, né? Muito obrigado. Uma das reservas, como a Serra do Japi, como Paulista, como o Clube Jundiaense também. Muito bom dia a todos, senhoras e senhores. A partir de agora, a gente vai dar início à solenidade de inauguração do novo Centro Administrativo do Clube Jundiaense. É a conceitos de gestão, produtividade e união que poderão ser trabalhados com a centralização da secretaria aqui na sede de campo. Eu pediria, representando o poder judiciário, para que o doutor Cláudio Antônio Levada, Soares Levada, fosse até a nossa bandeira do Estado de São Paulo, por gentileza, para que a gente possa já dar início também ao hasteamento das bandeiras. Presidente do Clube Jundiaense, Getúlio Nogueira de Sá, junto à bandeira do Clube Jundiaense, para que, junto à bandeira brasileira, todos possamos, do Estado de São Paulo, de Jundiaí e do Clube Jundiaense, para a vida do nosso Clube Jundiaense. Por gentileza, Getúlio, doutor Levada, Nestor, Alaécio, venham aqui à minha direita para que as pessoas possam ouvir as palavras nesta abertura de inauguração do novo centro administrativo. Prefeito Ari Fossen, honrado pelo convite para participar da inauguração do novo centro administrativo no Clube Jundiaense, agradeço a especial atenção dispensada e impossibilidade de comparecer. Face a compromisso assumido anteriormente, apresento o senhor Alaécio Borelli, secretário adjunto de Esportes, para representar-me no evento. Atenciosamente, prefeito Ari Fossen. Representando o prefeito, vamos ouvir secretário adjunto de Esportes, campeão dos Jogos Regionais, professor Alaécio Borelli. Bom dia a todos. É uma grande responsabilidade representar o prefeito dessa cidade enorme, num clube muito conhecido em toda a região. Nós que estamos há 3 anos viajando pelo interior com jogos abertos, jogos regionais e outras competições, sabemos do reconhecimento que o Clube Jundiaense tem em toda a região. E hoje ainda mais, inaugurando um prédio supramoderno, onde facilitará a vida de todos, na parte administrativa, estamos aqui reconhecendo e elogiando esta diretoria atual e também as anteriores. Nós do esporte sabemos que o Clube Jundiaense produz para a cidade inúmeros atletas, tem uma atividade esportiva intensa,
com que faz com que o clube seja conhecido na cidade como o melhor clube em termos de estrutura esportiva. Temos aí a equipe de polo aquático que representa a cidade de Jundiaí em todas as competições estaduais e até em âmbito nacional. Então, em nome do prefeito, queremos parabenizar o clube e aos seus associados por mais esta conquista. Muito obrigado e até a próxima. Muito obrigado, professor. Vamos ouvir o secretário do Conselho Administrativo, representando o presidente, o desembargador Antônio Gomes do Amorim, com a palavra, Nestor Sena de Figueiredo. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de justificar aqui a ausência do doutor Amorim, presidente do nosso conselho, que por motivo de viagem não pôde estar presente nesta solenidade do dia de hoje. Em nome dele e de todos os conselheiros do Clube Jundiaense, eu parabenizo a diretoria pela execução, conclusão de mais essa obra. E na pessoa do seu presidente, Getúlio, a gente tem certeza que esta obra, que esse centro administrativo, terá uma importância fundamental nos próximos anos para o desenvolvimento do clube, gerando a integração, gerando os benefícios que até então a gente tanto clamava para que isso acontecesse. É uma satisfação muito grande estar aqui e, mais uma vez, parabenizando a diretoria pela consecução dessa obra. Muito obrigado. Duas vezes presidente do Conselho Deliberativo, três vezes vice-presidente da diretoria, inclusive da atual diretoria, desembargador Cláudio Antônio Soares Levada. Bom dia, de maneira muito rápida, porém, eu não poderia deixar de ter verificado o porquê somos o Clube Jundiaense. No momento que foi lida a carta do conselheiro, hoje conselheiro vitalício, Fernando Saraiva, né, um dos ex-presidentes da diretoria executiva do Clube Jundiaense, ficou claro para mim porque ainda teremos décadas e décadas de existência de maneira cada vez mais próxima. Fernando Saraiva está perto dos 100 anos de idade. E nós vemos aqui crianças de 5, 6 anos de idade. Aqui, nós temos no Clube Jundiaense 5, 6 gerações consecutivas que fazem de nós e continuarão a fazer o clube mais próspero, o clube que realmente nos orgulha de dizer: somos o Clube Jundiaense, não por acaso. Continuaremos a sê-lo e tenho certeza que daqui a muitas outras décadas, outras 5, 6 gerações estarão aqui vendo o que cada um de nós está realizando hoje. É apenas isso, parabenizando não apenas a diretoria, capitaneada pelo Getúlio, mas parabenizando a todos nós por sermos parte integrante desta família denominada Clube Jundiaense. Obrigado, doutor Levada. Presidente Getúlio Nogueira de Sá. Bom dia a todos. Em nome do Laércio Borelli aqui, eu cumprimento as demais autoridades presentes, representando o prefeito, Laércio, meus amigos de clube, meus companheiros de diretoria, conselheiros, convidados aqui presentes, ex-presidentes presentes aqui. Hoje, com certeza, é um dia muito especial para o Clube Jundiaense. Essa obra, que nós lutamos bastante para conseguir terminá-la, por que ela é especial para o clube? Porque além de ela centralizar todas as atividades do clube aqui, ela vai fazer integralização de todos os departamentos do clube. Ou seja, departamento financeiro, administrativo, operacional, esportes e social também. E essa obra que nós estamos encerrando hoje, inaugurando hoje, se eu tivesse que dar um nome para ela, minha diretoria sabe disso, as pessoas que trabalharam aqui, seria superação. Foi uma superação que nós tivemos aqui. Tivemos que superar alguns obstáculos, tivemos 5, 6 meses para conseguir a liberação dessa obra, e o que foi
bom para o clube também. Houve questionamento do conselho, da comissão de obras, da comissão do plano diretor, mas tudo isso faz parte. E no fim nós conseguimos. Quase desistimos, né? Chegou em fevereiro, março, achamos que não ia dar. Mas nós sabíamos da importância disso daqui, da importância de trazer esse centro administrativo para cá. E conseguimos superar, aí tínhamos que superar o tempo. O tempo foi um inimigo nosso, mas continuamos e vencemos eles. Mas é normal isso, hoje conversando com outros presidentes, sabemos. E até o final, todas as obras do clube foram assim. De última hora, estávamos hoje cedo aqui, passaram o pessoal 24 horas trabalhando. Hoje estavam terminando de pintar, determinadas as quadrias, faz parte. Mas essa superação nós conseguimos. E também, eu queria falar para vocês, meus amigos, aproveitar esse momento. Hoje é um dia especial para o clube, mas também é um dia especial para mim, pela minha emoção de estar aqui inaugurando essa obra no final da gestão 2005-2007. E eu peço licença a vocês, sair um pouco da obra, mas para falar sobre essa nossa administração, rapidamente. Uma vez que, daqui a 9 dias, nós teremos a eleição no Conselho de Administração, teremos a eleição da futura diretoria do Clube Jundiaense. Hoje, ainda não oficialmente, né, nós temos duas candidaturas pré-oficial do clube, que deve disputar no dia 30 desse mês. Por isso, provavelmente no dia 30, o foco daquela reunião será a eleição. Eu espero, junto com o doutor Amorim, que corra da melhor maneira possível. Então, falar um pouco dessa administração é falar do que é ser presidente do clube. Essa semana eu falei muita gente sobre isso, de estar aqui e ter realizado um sonho. Estou na diretoria há 8 anos do clube, mais de 20 anos de conselho, nasci clube. Quem me conhece aqui sabe da vontade, do amor, do carinho que a gente tem para o Clube Jundiaense. Quando nós iniciamos há 2 anos atrás, a nossa diretoria já tinha imaginado, já tinha sonhado do que era necessário fazer no clube. Nós tínhamos 2 anos de administração e queríamos aproveitar ao máximo o tempo. Tínhamos as nossas dificuldades. E planejamos, fizemos um planejamento, eu falei, o clube só pode daqui para frente andar com planejamento estratégico. Reunimos, planejamos o clube para os próximos, no mínimo, 10 anos e focamos no final o que nós iríamos fazer nesses 2 anos. E nesses 2 anos nós demos um foco maior em três metas, que seria sede central, seria o meio ambiente e infraestrutura dentro do clube. Isso sem falar da parte esportiva, onde nós procuramos inovar alguma coisa, muita coisa dentro do esporte, e na parte social, que procuramos fazer os melhores eventos do clube, uma experiência muito grande de evento, junto com o Pacheco, que é um louco para fazer eventos, também adoro fazer isso, tenho certeza que fizemos grandes eventos aqui dentro. Falar da sede central, que era um sonho nosso, no último dia 12, nós fizemos o lançamento do concurso de revitalização da sede, aprovado pelo conselho, aprovado através de uma pesquisa que nós fizemos junto ao associado do clube, que por quase unanimidade, todo mundo queria a revitalização. Então eu considero que a sede central não tem mais o que se discutir aqui em Jundiaí, não tem mais o que se especular. A sede central, ela é irreversível e essa obra vai acontecer. Então, para mim, isso é um motivo de muito orgulho. O meio ambiente, a gente fala que essa obra talvez seja a grande obra dessa administração. Talvez seja a maior obra dessa administração, como grandes obras tiveram no clube em todas as gestões anteriores. Mas a minha obra especial, da nossa diretoria, que nós focamos esses 2 anos, foi o trabalho que nós fizemos no meio ambiente. Desde o primeiro ano, com o Romário, com o Domênico, com o Galego, com toda a diretoria junto, nós falamos, o clube precisa ter sustentabilidade para os próximos anos. Então, começando com esgoto, com água. Hoje o clube ele trata a água de quase 70 mil litros por dia, o que dá 2 milhões de água por mês, e o clube recupera e usa isso nas quadras e no campo de futebol. Então, esse, para mim, um grande orgulho dessa diretoria é o meio ambiente. E nas obras de infraestrutura, nós sabíamos a necessidade de dar uma infraestrutura para o clube.
em todos os departamentos, em todos os setores do clube. Foram feitos, essa semana nós contamos, mais de 80 pequenas, médias e grandes obras. E hoje, encerrando essa maior obra, que é o centro administrativo do clube, junto com o centro administrativo do clube, vocês terão o prazer de conhecer agora, é o início de um sonho antigo, um sonho já desde que eu estou na diretoria do Armando, do Pitico, do Jorge, já se falava em ter um memorial no clube. Não é o memorial que vocês vão ver aqui, mas é o início. Nós começamos, está muito bonito, nós temos uma área cultural para o clube jundiaense, então, além do centro empresarial, nós estamos inaugurando o centro cultural do clube. Por tudo isso, eu me sinto orgulhoso, me sinto realizado, eu sinto, nesse final de gestão, com a sensação do dever cumprido e, principalmente, com a amizade que nós tivemos junto dessa diretoria. Quem foi presidente, quem lidera empresas, quem lidera qualquer coisa, sabe a importância da união. E que o sucesso a gente só obtém com a união das pessoas. A diretoria minha foi fantástica. As pessoas que trabalharam aqui no clube nesses 2 anos, só a isso nós devemos o sucesso que nós conseguimos. Então eu queria fazer alguns agradecimentos por tudo, por esses 2 anos aqui. Em primeiro lugar, agradeço a Deus, que sempre me protegeu, que sempre esteve comigo em todos os momentos. Agradeço também a minha família pela compreensão e pelo tempo dedicado ao clube, né? Minha família aqui com a Marinês, meus filhos. E especialmente por essa obra, voltando a falar dessa obra aqui, um agradecimento ao Pedrão Pessini, não sei se o Pedro está aí presente. E quando nós, há 1 ano atrás, decidimos fazer, há 1 ano já lá atrás, fazer várias obras no clube, nós formamos uma comissão de obras no clube, formado pelo Pessini, pelo Domênico, pelo Paganini e pelo Alessio. E essas 4 pessoas que ajudaram, todo mundo trabalhou um pouco, Esther, todo mundo trabalhou muito, o Arcides, tudo muito para que essa obra acontecesse. Porém, eu faço esse agradecimento em público a essas pessoas e também um agradecimento muito especial ao nosso gerente operacional, que é o Osvaldo, todo mundo conhece. Esse homem trabalhou esses dias, como já é de costume, né? Já há anos que se dedica ao clube jundiaense. E ele trabalhou muito essa noite, parou a noite aqui com todo mundo. Então, Osvaldo, em nome da diretoria do clube, nosso muito obrigado. E todas essas meninas aqui da secretaria, liderada pela Gláucia, também nós agradecemos. Agradecimento. Tudo isso aqui é possível, gente, quando tem gente que trabalha, que tem vontade. E eu não podia deixar de citar o responsável, o arquiteto dessa obra, o Reinaldo Lopes Soares, meu amigo, e que trabalhou dioturnamente para que isso fosse possível. Reinaldo trabalhou não só como arquiteto, mas como engenheiro, como construtor, junto com o Paulinho, Paulo Pereira está ali, né, Paulo? Nossos agradecimentos a todos vocês. Em especial, eu não posso deixar de citar um agradecimento, não só por essa obra, pelos 2 anos de liderança dentro da nossa diretoria. Quando você monta uma diretoria, alô? Quando você monta uma diretoria, a primeira coisa que se preocupa, quem vai ser o dono do caixa? Quem vai ser o dono do dinheiro? Quem vai me dar estabilidade, tranquilidade para poder trabalhar? E eu quero fazer um agradecimento muito especial àquele diretor que dedicou realmente todos os dias, às vezes o dia todo aqui dentro do clube, e com muito bom senso, com muito equilíbrio, soube conduzir o clube financeiramente. É meu amigo Arcides Gross, o qual é um dos candidatos à presidência do clube. E desde já, eu já tudo desejo sucesso a ele, desejo sucesso, porque você merece. Você é uma pessoa muito especial, Arcides, e merece tudo que você conseguiu na vida. E eu, mais que isso, desejo sucesso, você tem competência para isso. Antes de encerrar a placa, pedir a presença dos meus diretores aqui à frente. Todo mundo que está aí para ajudar a encerrar. E quero fazer a eles uma homenagem. Eu falei assim, hoje eu estou aproveitando esse momento, porque a próxima eleição... me falaram esses dias, o Carlão até me perguntou, falou, Getúlio, qual a sua grande alegria? Minha grande alegria no clube foi a união
foi os diretores e foi os amigos que eu consegui. Há 2 anos atrás, quando eu assumi a presidência, eu lembro bem que no meu discurso eu dizia sempre: pessoal, eu não tenho inimigos, eu não tenho inimigos nenhum. Eu espero daqui 2 anos terminar a gestão do clube sem inimigos. E eu estou muito, muito contente, muito realizado por isso. Ganhei muitos amigos, tenho certeza que comigo nenhum inimigo. Muita gente não gosta de mim, não dá para agradar todo mundo. Tem muita gente que não gosta. Isso foi talvez a minha maior satisfação. Se tive alguma frustração, como o Carlão me perguntou essa semana, não tive, só tive alegria. Mesmo nos momentos difíceis, nós aprendemos, essa diretoria se superou, nós conversamos com todo mundo, demos a cara para bater, lutamos, junto com o conselho, tudo que nós planejamos, nós conseguimos. O que foi planejado fazer nesses 2 anos, nós conseguimos. Se existe um pingo meu de frustração, foi não conseguir fazer com que o clube, nessa próxima eleição, se unisse. Eu acho que experiência e juventude sempre é importante em qualquer lugar. Lutei muito para isso. Mas isso faz parte da democracia, isso faz parte de um clube e tem que se respeitar. Dia 30 teremos a eleição aí. Por favor. Isso aqui é uma homenagem. Vai passando. Cláudio Levada. Claudião, uma homenagem da diretoria pelo trabalho ao Clube Jundiaense. Vamos aos nomes, então, daqueles que estão presentes, recebendo esta lembrança do presidente Getúlio Nogueira de Sá. Romário. Paganini. Professor Galego. Ariovaldo Alves, para Frente Brasil. Paulo Fronzalha. Domênico Tremaroli. Antônio Finati Pacheco. Está trabalhando, aliás, é uma coisa que ele mais... Que trabalha esse homem, é brincadeira. Está sempre trabalhando. Reinaldo Sisto. Fernando Breiner. Especial. Isso aqui é para coordenadores, nós fizemos uma homenagem muito especial. Fernando Breiner, queria que viesse aqui, o Oswaldo e a Gláucia. Homem que marcou um gol no Valdir Pérez jogando com a camisa do Paulista. É? Não é fácil não, hein? Mas ele botou lá dentro. Luiz Baggio. Alessio. Tem um especial, Getúlio, eu queria que você mesmo dissesse. Da Gláucia. Doutor João Figueiredo. Arcides Gross. Oswaldo Manzon. Pacheco recebe depois aqueles que não estão aqui, evidentemente, que vão receber. Presidente, daqui para frente, vamos... Um, dois, três, já! Está inaugurado! Vamos sempre administrativo! Hoje estão convidados a conhecer a nova sede
Obrigado a todos, está encerrado a apresentação. Eu vi essa coisa.